Ele jogava no Borussia? Não. Foi aquele dia, aquela vez que eu tava começando técnico, eu perguntei o Celso. Ah, o elenco já tá fechado. Solta a boca! Mas o elenco aquele dia tava fechado mesmo. Entendo que o nosso elenco tava bem fechado mesmo. Ei, rapaz! Eu tirei a faixa, porque a faixa de capitão caía aqui. Do... Sabe, tem um futebol, é. Um buraco no meio, hein? Vai, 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 Ricardo! Aqui, ó! Ricardo! Ricardo! Vem, vamos! Além de ser salvado, tem resenha, discussão. Resenha é melhor que tem. Eu saio só o Juvena, filha, só o Juvena, só o Juvena. Rapaz, não brinca. Fica aí, Diogo. Fica aí, Diogo. É isso que ele fala, cara. Deu sobre um cara, os caras vão matar na casa dele, na namorada dele. Agora não, tá com um negócio. Não, ele sempre foi machucar um menino. Machucar um. Carreira! Esse contra-ataque, vamos aproveitar o time. Valeu, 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 Ricardo! Vem, Gemilson! Ligado, Gemilson! Ligado, mano! Vai, vai! Olha pra dois, toca essa bola, hein? Aqui, time! Escutador, Daia, vamos! Vai, caralho! Fora da área! Fora da área, não foi não! Não foi não! Não foi não! Valeu! Rapaz, dois toques nessa bola, não deram essa merda aí, ó! Vai, dois toques, caralho, essa bola! Cuidado, essas bolas no meio, hein?
Voltou! Não pode ficar parado, Everton! Não pode ficar parado aí, caralho! Não pode ficar parado aí, ó! Deixa eu chutar! Aqui, Ricardo! Não fecha o meio! Ô, João! Aqui, Léo! Trabalha! Trabalha! Esse é o Coelho! O Coelho! Coelho! Pressionado o Coelho! Ei! É agora aí, ó! Capeta, Anderson! Fica com a bola, Barreira! Vamos, Mike! Nas costas dele, Mike! Posso, Mike? Fica nessa sombra de bola aí, ó! Calma! Amigo, foi tudo bem. Era um cara grandão. Tá, beleza. Vai, Passando o som, tá com isso.
Atende ele ali, por favor.